carnaval no programa Noite Hip e aqui também nos estúdios da Alternativa TV. Muito samba, muita alegria, esse ano de uma forma diferente. Eu que particularmente amo o carnaval, esse ano nós tivemos que sambar em casa com a família, mas nós não podemos deixar que a maior festa do Brasil fique em silêncio. Então hoje eu reservei essa noite para você de casa, para todos os meus convidados, amigos e familiares, e principalmente para você que nos acompanha ao vivo aqui pela Alternativa TV, Jornal Imparcial e também Web TV Pirangi. E olha, como hoje a gente vai contar um pouco da história, da trajetória do carnaval, a gente vai ter música de carnaval. Então aí, ó, vamos arrastar o sofá e vamos sambar um pouquinho. Então vamos escutar mais um pouquinho dessa música maravilhosa. É carnaval aqui no Noite VIP. Eu vou falar pra vocês, eu tenho certeza que vocês conhecem o José. O José é o número um da cidade, que faz aí os flashes dos maiores acontecimentos lá no seu YouTube. Olha, todos aqueles acontecimentos da cidade, o José está lá. E ele entende muito de carnaval. São Balanço, tem vários outros grupos. Como que ele acha que está sendo o carnaval de rua e como era o carnaval de antes? Nós estamos de volta ao vivo aqui, o Carnaval do Noite VIP. Você que nos acompanha, muito obrigado pela sua companhia. Compartilhe o nosso programa. Você pode assistir também ali pelo YouTube, Alternativa TV Monte Alto. E eu sempre digo que eu fico muito honrado em receber convidados ilustres. E quando eu lancei o programa, eu falei assim, um dia eu vou entrevistar esse homem, o homem número um aí dos flashes, dos acontecimentos de Monte Alto. Muito obrigado pela sua presença aqui. E eu sei que você nos disse que não é jornalista, mas é jornalista e é uma grande pessoa, um grande profissional. Seja bem-vindo. Boa noite a todos. João, primeiro fiquei muito lisonjeado pelo seu convite quando recebi. Não tinha como falar não. Eu não tenho condições de assistir por trabalhos, né, nesse horário, mas de vez em quando dou uma espiadinha e sempre aprendo com você, porque você também tem um vislumbre muito grande de apresentação. Eu acho muito legal. Minhas entrevistas, meus vídeos são muito simples. Eu vou do jeito que eu estou e procuro fazer o meu melhor e deixar a pessoa que também estou entrevistando da melhor maneira possível, né? Então, fique à vontade e vamos recordar um pouquinho dos carnavais. Vamos matar a saudade. Você é um entrevistador natural, você é autêntico, você não tem nada daquela coisa mecânica, isso que é bacana. Ô, João, eu fiz educação física, né? Por si só, naquela época, 80% da profissão era prática, 20% teórico, hoje inverteu. Então, você tinha que ser um pouco mais aberto, ser comunicativo, né, com os alunos. Tive a modéstia condição de, por 3 anos, dar aula na Academia Esporte e Vida. Quando estudante de Educação Física em Jaboticabal, que sou da segunda turma da Moura, ingressei na rádio como estagiário, Rádio Jaboticabal, mas fiquei só no estágio. Logo em seguida, Rádio Cultura, só tinha AM naquela época. O João Moreira me convidou para fazer parte da equipe 1090. E eu fiquei no plantão esportivo por 3 anos, depois 1 ano como repórter. Então, quer dizer, coisa que vem lá do século passado, né? Então a gente começou como o tema é carnaval, e a hora que você me fez o convite, eu me lembrei, desde os tempos de garoto, quando eu frequentava o Nipo, que ficava próximo ali ao Lanfredi, ia nos matinês. Quando um pouquinho mais adulto, frequentava a noite. E depois, com o passar do tempo, Clube Recreativo Municipal, onde aí sim à noite. Tive o prazer, quando não tinha bloco carnavalesco nenhum, fiz parte de um bloco de poucas pessoas. Chamava, nós intitulamos, Turma do Tatupeba. Fizemos uma camiseta simples de alça e fizemos ali aquele carnaval. Foi em 81,
descemos a rua em Eudo Livramento, juntamente com a Linda Flor. No dia da Linda Flor, que foi no Clube Recreativo Municipal, a escolha da música Linda Flor, eu estava sentado ao lado do Fernandão. O Fernandão, que foi o autor da letra. Ele estava do meu lado e eu fazendo reportagem para a Rádio Cultura. Fui lá e tal. Só foi feito em gravação de áudio, né? E depois levei para a Rádio Cultura e repassei para os programas, principalmente do Paulinho Pessoa, do Paulo Moretti. E na hora que estava no concurso, tinha ali acho que 3 ou 4 músicas concorrendo para ser aquela música que a Linda Flor estaria executando. E a hora que a dele entrou para o processo de execução, naquela época era em fitinha cassete ainda, e tinha um aparelho de som e o pessoal lá mediando e colocando tal, agora a música do Fernandão tal. Acabei de ouvir, que era tudo inédito, né? Falei pro Fernandão: Fernandão, sua melhor, você vai ganhar esse concurso. Ele falou: ela ainda não é a melhor. Entre elas, posso considerar que sim. Mas não deu nada, passou um pouquinho, foi unânime e ele conseguiu vencer esse concurso. A hora que ele estava levantando, eu falei: te avisei. Ele deu uma risadinha, foi lá na frente, recebeu lá, ó, o troféu e tal. E foi muito bacana a gente participar também naquele momento junto com ele, representando como repórter da Rádio Cultura AM, porque só tinha AM na época. Então, o seu José, deixa eu entender. Então, o primeiro clube que acolheu o carnaval foi a Nipo, é isso? Ou já tinha o clube? Tinha o Monte Alto Clube, já mas Monte Alto eu não clube. Era... por questão financeira, eu não era sócio, então não frequentava. Só frequentava depois de muito tempo, tipo, depois de frequentar o Nipo Clube e depois do Recreativo. Aí, com o passar do tempo, sim, aí eu frequentei o Monte Alto Clube, porque aí eu tinha carteirinha da Rádio Cultura, tinha acesso a qualquer momento da entrada, até sem passar com qualquer situação. Eu apresentava a carteirinha, entrava, fazia reportagem por muitas vezes, por muitos carnavais. Eu entrevistava o Orville, que era o presidente, principalmente quem fazia decoração naquela época, né? Que era o senhor lá do museu. Agora fugiu o nome dele. Mas daqui a pouquinho eu vou lembrar o nome do senhor. Ele é falecido já. Ficou muito tempo no museu. Luiz Carlos de Vicente. Uhum. Entrevistava ele que fazia todos os arranjos, toda a ornamentação do clube, do Monte Alto Clube. Bom, agora vamos perguntar para o José, que ele aí já faz parte, né, do símbolo do Carnaval de Monte Alto. O Carnaval de hoje é melhor do que ontem ou não? Vamos lá, em hora que ele entende, hein? João, Carnaval, o que acontece? A marchinha do Carnaval era tradicional, tanto que o São Balanço eternizou com essas marchas. E tinha axé, essas coisas? Não, naquela época era não. Era só a marchinha. Era marchinha e marchinha e marchinha e é uma atrás da outra e todo ano tinha concursos, né? Principalmente em capitais. Então ela entrava e fazia parte basicamente do tempo todo era marchinha no começo, né? Depois que começaram a adentrar com essas variações, né? Principalmente de Salvador, né? Sim. Mas eu acho que ficou legal, porque deu um requinte até. Mas você pode ver que quando toca marchinha, mexe com todo mundo do salão, né? Com certeza. E, na verdade, hoje o carnaval hoje é funk, tem sertanejo, hoje tem aquela mistura, né? Hoje o pessoal consegue. O carnaval abraça todos os ritmos, né? E aí a gente vai voltar também um pouquinho lá atrás. Monte Alto era muito linda quando tinha aqueles carros alegóricos no carnaval, as escolas de samba. Foi por questão de falta de verbo ou por questão das pessoas desistirem? Porque eu acho que é uma coisa tão, tão bonita de se ver, né, José? Ô, João, eu vou te contar uma coisa. Eu fazia pouco tempo que eu estava trabalhando na empresa que eu estou há 42 anos, Sabesp. Naquela época, nós compramos um Dodge Dart. Ele era cortado,
ele estava conversando, ele foi tirado a parte de cima dele, né? E nós adquirimos em 5 pessoas. Eu, Finado Alípio, que foi gerente da Sabesp, Gilberto, da Casa das Tintas, o Largatão, e teve o Roberto Alonso. Nós adquirimos ele para pagar em prestação. E usamos ele no Carnaval de 81. E descemos a rua em Alvoramento, acho que foi 2 vezes que teve o desfile, né? Que foi no domingo e depois na terça-feira. E nós amarrávamos atrás do carro, que cada 3 quilômetros era 1 litro de combustível que ia naquela época, né? Lata, amarrava no bexiga no carro, a Linda Flor entrava com bailarinas, tocando. Então era aquele momento único, né? Era um momento gostoso. E o pessoal ia pra rua, como vai no desfile cívico da cidade, né? Sim. Então era muito gostoso a gente participar desse desfile, foi por pouco tempo, né? Mas ficou marcado. E o gozado que não tem nem fotos daquela época. A gente não tem vídeo, porque naquele momento não tinha nem máquina de fotografia, não tinha nada para registrar. Só tá na memória. E 81 foi o ano que eu nasci, vai fazer 40 anos já. Nós já estávamos participando lá, descendo a rua do Livramento, com o carro Converse cortado, né? Irregular, que depois nós vendemos ele e foi vendendo em peças, né? Depois do carnaval e recuperamos o dinheiro que nós investimos naquele momento. Mas também foi para aquele ano só, né? Aí teve mais acho que 2 ou 3 anos só esse carnaval de rua, depois também ficou somente em salão. Semana passada eu perguntei para o Felipe Nunes e também a mesma pergunta eu quero fazer para você. A gente está sentindo que os blocos de Monte Alto estão se desfazendo, muitos blocos tradicionais não existem mais. Será que é por conta dos carnavais de salão terem acabado e irem para a rua? Porque são os blocos, né, José, que faz o carnaval, é isso? Com certeza, eles faziam todo aquele período dos 5 dias, né? Eles, antes disso já vendiam pamonha para arrecadar dinheiro, faziam rifas e assim por diante, para ter condições deles comprar as alegorias e se manter dentro do carnaval, né? O Campestre servia como um ponto de referência e muitas vezes não tinha carnaval do Campestre. Então o pessoal fazia o acampamento lá e subia para o Monte Alto Clube. Eu acho que o carnaval de Monte Alto ele foi muito além por causa do São Balanço. Porque sem São Balanço, com certeza o carnaval de Monte Alto não estaria hoje na memória de muitas e muitas pessoas. Tanto que uma das gravações que nós fizemos num domingo, fizemos... Peraí, algum celular que deu interferência. Vamos continuar. Então vamos lá. Quando fizemos a gravação, eu e o Adalto, Troleis da Silva, tive a ideia, falei, olha, vamos fazer, porque aquele detalhe, a gente não sabe, as coisas vai passando e a gente vai perdendo ao longo do tempo, né? Vamos começar pelo Monte Alto Clube com o São Balanço. Eu fui lá, fiz a gravação do São Balanço, pela amizade que a gente tem de ter trabalhado com o João Moreira, né? E fizemos a gravação no Monte Alto Clube, o Dito, que é o irmão dele, que é saudoso, estava sendo preparado pela esposa dele, Marlene, e entrevistei várias e várias pessoas, fizemos ali, e naquele momento eu solicitei para eles para cantar as 2 músicas relativas a Monte Alto. Esse ano eu vou pular bem alto, vou pular em Monte Alto, né? Vim rever Minha Cidade, a outra música que aí sim o Dito cantou, que cantava muito bem também, né? João Moreira animava muito, a banda era fantástica, né? Não tinha, né? O pessoal vinha de São Paulo para cá, de outras cidades, no período carnaval, por causa do São Balanço. E naquele mesmo dia, descemos ao Clube Recreativo, tinha uma banda, que era da cidade de Marília, fizemos a gravação lá também, e lotado, tá certo que era um matinê. Descemos ao Campestre, naquele mesmo dia, fizemos uma gravação com a banda do Bacalhau, do saudoso Bacalhau. Quem que era o crooner? Matara. Então, quer dizer, abria muito espaço para profissionais. Os próprios clubes, né, conseguiam ter fôlego, né,
porque o carnaval fazia retorno financeiro para eles, né? E nós tivemos também, eu tive o prazer de trabalhar pela Rádio Cultura, fazendo dentro dos clubes, fiz uma vez no Monte Alto Clube e uma vez no Clube Recreativo, fazemos transmissão ao vivo do carnaval. Isso em que ano, José? Eu acho que foi perto dos anos 90. Faz um bom tempinho já. Faz. E acho que por uns 2 ou 3 anos, o período que eu fiquei lá na época de plantão esportivo, era requisitado, porque ficava o Sanfim e o Paulo Moretti, e eu, talvez o Chico Oliveira, porque o Moreira cantava, né? Não tinha condições. Então nós ficávamos com o fone lá e entrevistava alguém da banda, entrevistava a garotada, alguma mãe ou pai que estava ali junto com os filhos, falando um pouquinho do carnaval, falando um pouquinho das músicas, e era muito bacana, muito legal. E o pessoal que não tinha condições de se deslocar até os clubes, ficava através da Rádio Cultura. Só tinha AM naquela época, né? E durante a semana fazia a chamada, e no domingo, com certeza, a gente não tinha como medir, mas era a audiência certa. Bom, quando a gente fala em carnaval, a gente lembra do Monte Alto Clube. E quando a gente fala do carnaval, a gente lembra do Campestre. Mas o carnaval do Campestre acabou também. Né? Eu me recordo, os blocos, a gente ficava lá acampado. Então, a gente sente que o que acontece? Esses blocos, eles acabam indo para os carnavais da região. Eu, como disse semana passada, corre o risco de sofrer um acidente? Porque sabe, carnaval é uma coisa que, né, o pessoal passa um pouco do limite. Será que um dia vai acontecer aquele carnaval tradicional de salão em Monte Alto? Você acha que vai voltar, ô José? Eu acho um pouco difícil, porque o carnaval de rua pegou. Esse é o detalhe, né? Então, a administração anterior teve a sacada de trazer o carnaval de rua, desceu em ordenamento, se concentrava no começo da cidade, descia, passava por alguns dos pontos de bares, né, tradicionais, que eles investiam nesse carnaval e chegava até o centro cívico, né? Então, era muito interessante. E essa descida, o veículo de som tocando, o Roger mesmo, que está aqui, da qual eu mando um abraço. Roger também faz parte do faz carnaval, parte, né? E eu fiz até a gravação do ano passado com eles descendo, né? Tanto o Macaco Albino como o Oito Furi Camarão. E foi muito bacana, foi diferente, tá? Sim. Então, eu voltei um pouquinho no passado e lembrando em 81, quando nós descemos a Rua do Centro, o pessoal animando, batendo palma e as músicas sendo tocadas também. Então foi muito legal e eu acho que salão pode voltar? Pode. Já teve aí no Nipo, hoje que está fora da cidade, né? O Nipo já não faz mais parte aqui na parte onde era anteriormente. Talvez no Clube Recreativo, mas também até os próprios conjuntos hoje já não estão tocando mais as marchinhas. Então toca uma pequena parte. Então, para atrair o pessoal do passado, os carnavalescos do passado, eu acho um pouco difícil. E eu também não posso esquecer nessa entrevista que você me dá essa oportunidade de lembrar do Foca. Foca. O eterno Rei Momo. Ele, grande Foca. Gente boa, ele me emprestou. Ele me emprestou vários anos a roupa do Rei Momo dele mesmo, que aí foi meu primo no Campestre, eu fazia a corte carnavalesca. E ele falou, não, João, quando você vir aqui, pode vir aqui pegar, então. Ele também é um símbolo aí do carnaval, né, José? Tive o prazer de entrevistá-lo na casa dele, uns 5 meses antes dele falecer. Esse vídeo. Não, foi assim, eu fiz com que ele voltasse a colocar a roupa do Rei Momo. E na casa dele, ele saiu dançando, cantando e se desdobrou. E o filho dele, hoje, conversando com ele, falando que eu estaria no programa, com certeza o Foquinha e a esposa estão assistindo, da qual eu mando um abraço a eles. Diz que desde a manhã, 7 da manhã, ele já estava se preparando para essa entrevista. Olha. Eu demorei 5 anos para fazer essa entrevista com ele. Porque sempre, vamos fazer essa entrevista, vamos trazer você para a mídia. Não pode ficar no passado isso aí. Se não tivesse feito aquele momento, era outro que de repente não teríamos mais, a não ser através de fotos. E é um momento que ficou marcado para sempre. A exemplo do São Balanço. Se eu não tivesse feito, talvez, aquele momento em que pegamos uma grande parte, o Monte Alto Clube por fora, por dentro, e depois o São Balanço preparando para entrar em ação,
o São Balanço cantando com o João Moreira, com o Dito, o Ditinho Fusco, que Deus o tenha, participando, ele sempre nos carnavais participando, e as demais pessoas, Satiro, que mora hoje em Jundiaí também, sempre se fez presente aqui, ele fez parte do São Balanço, né? Então é muito bacana a gente reviver, buscar um pouquinho do passado, esses momentos que estão talvez muito na memória. Já que o José falou de a gente buscar um pouco o passado, o nome dos blocos mais tradicionais antigamente e os abadás. Os abadás, porque o carnaval é criatividade, é brilho. Como que eram os abadás antigamente? Era que nem hoje, moderna, aquelas coisas cheias de brilho ou não? Não, era confeccionado mesmo. Ah, lembra a Solange Afonso André e o grupo dela, Funil, e outros grupos mais que foram preparando. A coisa era simples e entre eles não tinha rivalidade, né? Cada um deles ganhava o seu troféuzinho de participação. E o João Moreira teve a sacada de trazer os blocos de fora para dentro. Chegava, agora entra tal bloco. E subia, Funil e assim por diante. Subia em cima do palco, juntamente com a banda. Então, quer dizer, era aquela festa popular mesmo, né? Era muito bacana. Bustiga também, que Deus o tenha, também fez parte do São Balanço, tocando ali e percutindo ali. Teixeira, que nos deixou também. E outras pessoas do São Balanço também, outras pessoas que fizeram parte de outros conjuntos de Monte Alto também, né? Mas, assim, foi muito gratificante, né? Ter revivido, nem sempre talvez pulando, mas registrando, se fazendo presente, levando para a Rádio Cultura as gravações, né? Mas foi assim, uma coisa que ficou, e a gente agora esse ano tem a complicação da pandemia que não permite hoje os eventos, né? Praticamente, né? Mas que a gente está vivendo agora de passado, vendo as fotos, os vídeos. Eu voltei a reapostar todos os vídeos novamente, né? Para trazer a memória das pessoas, né? A gente ficou olhando, né? Pelo menos, e trazendo aquelas recordações maravilhosas, né? Já que você falou em vídeo, nós temos um vídeo aí que, inclusive, eu peguei lá no seu YouTube. Então, nós vamos passar aí um vídeo aí do Carnaval de 90. Vamos lá. Este é o Clube Recreativo Municipal, que foi fundado em 1979, na administração do Dr. Elias Badur. No dia de 1990, olha, que saudade desse tempo. Esse foi o melhor carnaval para você, José, ou não? Foi um deles, né? Todos eles eu acho que é espetacular. Eu tô falando de 1981, foi o centenário de Monte Alto, né? O carnaval também
que nós participamos, eu, Isabel e os demais integrantes, a convite do Marcelo, Aparecido Augusto Marcelo e da Paula, fizemos parte também do Esquenta. Então, um bloco de carnaval também, concentramos ali no Campestre, né? E depois ali entramos também, subimos ao palco. Então foi um negócio muito bacana, né? E nesse dia que eu estava verificando aí, nesse vídeo que você passou aí, nesse dia nós saímos do Monte Alto Clube, descemos ao Clube Recreativo, essa banda que estava tocando aí é de Marília. E dali nós descemos para o Campestre. Não parava. Naquele mesmo dia, os três clubes estavam com o carnaval. Muito bacana, muito bacana. Você viu como é que estava a ornamentação, bem simples, mas a animação não faltava. E nós vamos sentindo uma falta daquela aglomeração hoje, né? Carnaval esse ano. Nos carnavais de Monte Alto, tinha também o concurso de fantasias. Não existe mais isso no carnaval de Monte Alto, existe? Acho que não, né? Não, não tem. E isso é bacana também, é um atrativo para fazer que a pessoa vá bem fantasiada, né, José? Justamente. Era mais um ingrediente que tinha, né? Mais um ingrediente que tinha esse concurso, porque você, de uma certa maneira, você mexe com os blocos, né? Mexe com os integrantes. Então, cada um deles procura melhorar. Olha, vai ter o concurso, vai ter isso, vai ter aquilo, né? Os próprios clubes davam alguma coisa de retorno, né? Ao mesmo tempo, eles tinham automaticamente casa cheia. E agora o carnaval de Monte Alto está crescendo muito, que é o carnaval de rua. Inclusive, eu acho super bacana que o bloco do Macaco Albino está dando oportunidade para as crianças tocarem, né? Que são os macaquinhos. Eu acho que é legal isso também, né? É o carnaval da família, né, José? Com certeza, eu acho que você tem que começar da criança, por isso que eu falo, você vê que anteriormente a rainha que estava dando entrevista, né, que foi muito bem na conduta aqui de ter passado as informações, você vê que é natural dela, né? Sim. Então você vê que ela já preparando a filha, né? Então, e você vê que ela fez uma referência ao matinê. E o matinê era muito importante, porque você começava a familiarizar com as crianças, porque a hora que ela chega adulta, ela continuava dando sequência. Verdade. Né? Então, era muito bacana os carnavais do passado aí. E o do presente é aquele detalhe, né? É a realidade de cada um agora que está vivendo ele, né? Então, faz parte de cada momento, né? Sim. Como a música antigamente, sertanejo, era de viola e violão, depois entrou o conjunto. Hoje ela tem universitários, né? Fazendo parte, né? Faz parte da vida, né? Essa situação toda aí, né? E a gente tem que acompanhar a evolução. Eu sou muito eclético nesse sentido aí, de saber entender que eu tive uma infância, eu tive uma adolescência, tive uma idade adulta e agora, na terceira idade, convivendo também e sabendo entender essas pessoas que fazem parte agora do dia a dia, né? Bom, acho que o Roger deu certo aí. Ó, nós vamos ver aí um vídeo de que ano que é esse? 90. 90, Samba Lanço, vamos lá. Se você falasse o histórico do Samba Lanço. Bom, Zé Augusto, o Samba Lanço é formado por músicos da nossa própria cidade. Hoje nós não falamos que é um conjunto, e sim a família Samba Lanço. O Bergo, que é o nosso tecladista, tinha um conjunto de dança, Bergo em ritmos de dança. Era o Bergo, o meu irmão Dito, o Zé Ângelo, o Zezinho Lanfredi e mais alguns elementos. Mas era um conjunto pequeno, que agradava ainda e tocava vários bailes aqui em Monte Alto. Daí foi surgindo o Samba Lanço. Quando entramos, nós montamos o conjunto, que você já sabe disso também, e nós montamos uma boa orquestra para agradar a todos os foliões que frequentam o Monte Alto Clube. E já é uma tradição a presença do Samba Lanço no Monte Alto Clube. Este ano parece que é já o 25º ano que nós estamos abrilhantando o carnaval aqui no Monte Alto Clube. E continuará por muitos e muitos anos ainda. Thank you.
Gente, que saudade que deu do carnaval. Esse foi o carnaval de 90 e aproveito também a oportunidade para mandar um abraço para o João Moreira. Já tive a oportunidade de entrevistá-lo aqui. João, um forte abraço. O carnaval sem o João Moreira não é um carnaval completo de Monte Alto, né? Ah, ele é o comunicador número um hoje da cidade, né? Ele começou com a parte esportiva, fazendo flashes. Depois ele foi subindo até chegar a ser apresentador do programa Cultura nos Esportes. Passou um tempo, depois ele foi repórter na época do MAC. Passou um tempo, depois ele foi narrador também. Então ele teve bastante evolução, né? E até em decorrência do seu balanço, que ficou muitos anos. Eu acho que ele, principalmente o Dito, mas a comunicação era dele, né? Então ele animava, ele trazia muita situação perfeita. Eu vi ele também começar a ser leiloeiro. Foi ali na Rádio Cultura, através do Monsenhor, que convidou ele para ele iniciar o projeto. Quer dizer, eu tive essa condição também de ver ele dentro desse progresso também. Hoje, o melhor leiloeiro da região, com certeza. José, e esse ano sem carnaval, hein? É o que eu tô falando, a gente tem que ficar nas recordações, olha, né? Infelizmente. De quando você tá ali no carnaval, acho que isso nunca aconteceu. Ó, Dito Moreira. Tem mais uma recordação aí? Vamos Dito, lá então. Dito Moreira. Do Moreira, está se preparando. Pelo jeito vai se tornar um palhaço. Dito, como é essa emoção de reunir todos os anos o São Balanço e reviver aqueles bailes antigos, desde o começo da fundação do São Balanço? Bom, eu só tenho a dizer que a emoção é muito grande, sempre. E a gente vai ver se dá de tudo, como todos os anos, pra gente, pra fora, pra animar essa meninada, essa moçada, esse povão joia aqui, que tá apreciando a gente aí. Minha cidade, vim matar a velha saudade, sentado no banco do jardim. Os passarinhos, cada qual para o seu dia. Quando o dia chega o fim, com o disco murmurante, se prender cada instante. E o tempo que passou, mulher casada e namorada, um grande muito raro. Pessoal, hoje seria o último dia de carnaval, infelizmente a gente não está aí sambando, o nosso programa também está chegando ao fim. Vamos falar só mais um pouquinho do São Balanço. A gente percebe a forma contagiante do grupo, o trabalho em equipe, a união. Quantos componentes tinham, José? E hoje, quantos estão aqui conosco e quantos já partiram? Porque o São Balanço não tinha tantos integrantes quando faziam parte de bailes, né? Depois paralisaram os bailes e permaneceram no carnaval. Então eles se reuniam um tempo antes, faziam o preparativo e depois faziam o carnaval. Deve ter uns dois ou três que já partiram para a eternidade. Estão eternizados aí nessa matéria que o Roger e o seu programa proporcionou, que está também no meu canal do YouTube, né? E no caso, naquele mesmo dia que eu te comentei, né?
Aquela primeira gravação foi lá no Clube Recreativo com a banda de Marília. Monte Alto Clube agora com o São Balanço, que o São Balanço, quando entrava em execução ali nas 5 noites e 2 matinês, quem introduziu o matinê foi o São Balanço aqui em Monte Alto. E que pegou, e aquele detalhe, começava a fazer com que as crianças vinham a gostar do carnaval. Então na matinê não tinha DJ, essas coisas, era banda mesmo. Era banda porque tocando hoje mesmo. São DJs que era tocam nas tocando. Matinês, né? Era banda tocando era mesmo. Bacana. Então, quer dizer, o conjunto vinha, fazia execução como se fosse à noite, e os blocos não participavam, porque aí ficava exclusivamente para as crianças, né? E o São Balanço tinha ali nada nada de 25 pessoas, mais ou menos, tocando no carnaval. Então era um investimento pesado, forte, e dava conta do recado. Aquele detalhe, não tinha muita paralisação entre um bloco e outro de paralisação, para de repente o pessoal se hidratar, né? E era aquele detalhe, o Monte Alto Clube se sustentou por muito tempo pelo São Balanço, graças ao São Balanço que esteve presente ali, abrilhantou, trazia gente de fora, mobilizava a cidade, quer dizer, a própria condição das pessoas fazer compra, né, para se preparar para ir para o carnaval, né, porque aquele detalhe, como aquela que estava fazendo a entrevista anteriormente falou que não dá para você usar a mesma roupa, né? Então, quer dizer, e tinha pessoas que frequentavam as 5 noites, e eu cheguei a acontecer isso. Praticamente não dormia, e no outro dia tinha que trabalhar. De manhã. O olho ficava vermelho, ia pingando colírio e tocava em frente aqui, quer dizer, não ficava pulando todo o tempo, né? Mas gostava de ir lá e tomar cuba. Era tradicional. A cuba livre era a situação que a gente tomava e dava um ânimo, e era até gostoso. A hora que chegava o carnaval, falava, vou ter que tomar cuba, não tem jeito, né? Carnaval tem história. Tem história. Seu José, muito obrigado pela sua companhia, e você pode ter certeza que você estará aqui comigo outras vezes. É o repórter número 1 de Monte Alto, porque ele tem muita coisa ainda para contar para nós. Oi? Hoje é dia do repórter. E hoje é dia do repórter aí, ó. Vamos já parabenizar já o dia do repórter. Parabéns aí por esse trabalho que você tem feito, você resgatando ali fitas cassetes e hoje trazendo essa história de Monte Alto. Então, na verdade, você, além de ser repórter, de ser o número 1 em flashes da cidade, também é um historiador da cidade. Então, muito obrigado por ter aceitado o meu convite. Depois nós vamos ter a parte 2, parte 3, vamos falar sobre outros assuntos. O espaço aqui é seu. Muito obrigado. Ô, João, eu que agradeço a você, ao Roger, que permite também com que esse programa vai ao ar também, né? Com certeza. E os patrocinadores que têm que realmente incentivar o que tem de bom e de útil, né? E para fortalecer, para cada vez mais você ter condições de levar em frente. Agradeço essa participação. Eu acho que tem muitos e muitos repórteres, né? Tiro o chapéu para Paulinho Pessoa, da qual aprendi muito, João Moreira Filho, Afonso André, Paulo Moretti. Então, eles são, sim, talvez, o número 1. Eu estou entre esse pessoal da velha guarda. Fiz parte por 4 anos em rádio, 12 em jornais. Comecei quando era tipografia, depois linotipo, depois offset. E estou trilhando aí dentro da parte, hoje, mais trabalhando com vídeos no YouTube particular, né? Fazendo esse trabalho nos tempos que me sobram ainda, né? De trabalho. E para mim é um prazer e fico muito feliz pelo seu convite. Desejo que o seu programa progrida cada vez melhor, cada vez mais, e sempre você trazendo pessoas importantes aí para enriquecer o conhecimento e fortalecer nossa querida Monte Alto. Muito obrigado. E você que me acompanhou até agora, hoje eu estive entrevistando a rainha do carnaval de Monte Alto, o José aí, que é esse historiador, o número 1 da cidade em questão de reportagens. Então, meu muito obrigado. Uma hora dessa era para a gente estar pulando o carnaval, mas a gente tem que ficar dentro de casa, se cuidando. E já antemão, eu já gostaria de deixar um convite para vocês. Semana que vem, nós vamos ter uma entrevista exclusiva, mas vocês vão ficar sabendo durante a semana em nossas redes sociais.
mas eu tenho certeza que todo mundo vai gostar dessa pessoa que eu vou entrevistar com exclusividade. Fiquem com Deus, uma ótima semana, e nós vamos terminar o vídeo de... do Campestre com a Banda do Bacalhau. Vamos lá então, até semana que vem. Tchau. Um abraço a todos. A Banda do Bacalhau está animando o carnaval aqui este ano que inicia, e feliz por ter mundialtenses animando esse carnaval. Bacalhau, gostaria que você falasse como que surgiu a Banda do Bacalhau e essa emoção de estar aqui reabrindo o clube do Bancário Campestre Clube. A Banda do Bacalhau, ela iniciou em 78, quando nós tocamos um carnaval no CPP em Jaboticabal. Eram outros elementos. Por exemplo, tem o Zeca aqui, que é um grande amigo da gente, que hoje está tocando em Vista Alegre, que foi um dos iniciantes junto. Tem o Gerson Giraldini, que está tocando em Ribeirão Preto. Tem o Paulinho Queiroz, que parece que está em São Paulo, não tenho certeza. E depois nós fomos aumentando. Aí eu conheci esse pessoal de Jaboticabal, certo? Pessoal bacana, competente, pessoal que dá o sangue. E se você me permitir, eu gostaria de apresentar. Esse daqui... Muito bem, então vamos começar lá por trás, pelo surdo. Na bateria, nós temos o Robertinho. É um grande baterista de Jaboticabal. No surdo e no vocal também, o nosso amigo Nenê. Tem o nosso amigo Jaime, que é de Monte Alto, certo? O Jaime é de Monte Alto. Temos aqui no contrabaixo de Jaboticabal também o Ticão. É irmão do Júnior, irmão do Nenê. Cantando e na percussão, nós temos o Júnior, certo? No órgão, o Paulinho Paraná. E agora vamos para os instrumentos de sopro. Jurupema, um grande trombonista, que esse ano está brilhantando junto com a gente. Tem o nosso outro amigo volante, também de Jurupema, toca trombone. O nosso amigo eternamente aqui de Monte Alto, o Gilberto Bergo, o Marcos também no pistão, e eu, o Bacalhau. Agora nós temos também de Monte Alto outros grandes valores. Temos o Matara, que está aqui sentado, tranquilo, tomando uma fresca. O Dedé, que não está aqui no momento. E o som a cargo do nosso amigo Cobrinha. Essa daí é a nossa banda. Como que é a emoção de reunir esse conjunto que se forma a Banda do Bacalhau, esse conjunto de músicos da região, né, mesclado com pessoas de Monte Alto, e essa emoção de reabrir o clube do Bancário de Campestre? Olha, a satisfação é enorme, e principalmente pelo retorno do pessoal que a gente está tendo, quanto aos incentivos que estão gostando, porque o nosso carnaval é baseado num carnaval antigo, sabe? O carnaval raça, o carnaval fibra mesmo. As músicas novas nós temos, são lindas, colocamos, mas a base nossa é o carnaval antigo. E um pessoal que toca com garra, pode ver pela camisa que está molhadinha, pode ver de todo mundo. E é muita fibra. Agora, com essa turma aqui, que eu não esqueci de dizer no começo, eu estou tocando carnaval, né? Já tocamos 3 anos em Tabatinga, tocamos 1 ano em Jaboticabal, tocamos em Bebedouro, e tocamos também em Novo Horizonte. É um pessoal que já está há muito tempo junto, certo? E como Banda do Bacalhau. Então vamos curtir o som aí.